começou. A gata precisa afiar as garras. A gata precisa afiar as garras. Parece que minha identidade foi roubada. Karma é terrível. Mulher gato venceu. Começou. Jamais. Não vou te agarrar. Jamais. Oh!
Gato venceu. Começou. Sou a Mulher Gato. Ouça-me rugir. Na próxima, vou roubar o seu coração. Parece que minha identidade foi roubada. Karma é terrível. Sou a Mulher Gato. Ouça-me rugir. Mulher Gato venceu. Começou. Nas minhas garras. Perdeu talento? Você nunca teve.
gato venceu. Começou. Mulher gato venceu.